Olá para você de casa, começa agora pela TV Câmara, o programa Ponto de Vista. Hoje temos aqui nos estúdios da TV Câmara o vereador Renan Pontelli e os nossos convidados, o Cícero Paulino e também o João Gabriel. A gente vai falar sobre um campeonato infantil que está ocorrendo aqui em Tupã, com as categorias 11, 13 e 15 anos. A gente vai conhecer um pouco dessa atividade esportiva desenvolvida ali pela AITEC, Associação Infantil Esporte Clube. E o intuito, creio eu, desse campeonato seja revelar jovens talentos aí, mas a gente vai conhecer mais sobre a proposta no decorrer do programa. Renan, mais uma vez muito obrigado. E é importante investir, a gente ter pessoas que nem como o Cícero, que acreditam no esporte, se dedicam de forma até voluntária a revelar novos talentos, a estimular a prática esportiva em Tupã, o futebol, que é uma paixão nacional. Obrigado, Thiago. Agradecer a presença do Sirsão, Cícero Paulino, nome dele, mas sou um amigo, então chamo ele de Sirsão, João Gabriel. E dizer que é de extrema importância esse trabalho que ele faz, voluntário. Estive acompanhando na organização, no sorteio, estivemos lá presente. E o Sirsão faz isso por amor. Já vem há longo tempo aí fazendo um trabalho no esporte, principalmente no futebol da nossa cidade. Ontem tem torneio, nós vamos ao torneio de Parnaso, está o Sirsão. Agora a categoria aí, três categorias, que para mim é mais importante, porque pega a molecada, vai dessa molecada ficar na rua aí, vai praticar o esporte. E o que tem que ter para eles? Incentivo, torneio, treinamento, participação, enfim. Obrigado, Sirsão. Obrigado, João. E durante o programa aí nós vamos estar explicando tudo o que está acontecendo na nossa cidade. Tá certo. Mas só, Sirsão, eu também vou te chamar assim, como você é popularmente conhecido em Tupã. Fala pra gente o nome do campeonato. E eu sei que vocês estão homenageando duas pessoas aí também que têm uma vida dedicada ao esporte, né? Bom dia, Thiago, telespectador da TV Câmara. Realmente, Thiago, a gente pensou em todas as competições. Quando eu fui 5 anos presidente da Liga, eu sempre homenageei alguma pessoa, né? E principalmente pessoas vivas, né, que está viva e que já fez algo em prol do esporte, em prol do futebol da cidade de Tupã. E eu tinha em mente, assim, homenagear o Vartão, porque o Vartão fez um trabalho maravilhoso, assim como técnico, presidente do CAT, né, Clube Atlético Tupã, inclusive fazendo um futebol de salão, assim, de muita qualidade e que enchia o ginásio de esportes, assim, deu muito orgulho a gente também torcer e acompanhar aquele trabalho. E o Vartão é um cara abnegado e já está um pouco fora, assim, do futebol, então a gente colocamos ele, assim, para fazer essa homenagem, que é uma homenagem justa. E o Zezinho dispensa comentário, aquele cara humilde, simples, né, que no trabalho, no dia a dia, ele ainda concilia o futebol, né, faz campeonatos, a gente faz competições, ele está sempre participando, campeonato veterano, campeonato de master, campeonato varziano, campeonato amador, ele está sempre na luta. Então, sempre eu acho monta que... o time dele, né, Sérgio? Sempre está todo torneio, tem time. Está lá, Zezinho, fazendo uma rifinha, correndo atrás de uma coisa, de outra, né, então realmente são pessoas simples, mas é merecedoras de homenagem. E quantos times participam? A gente falou que são três categorias. São, né, três categorias. Assim, na verdade, assim, a gente tinha projetado uma competição maior, mas teve alguns problemas aí com alguma cidade, que teve problema de ônibus, né? E infelizmente a gente está com 7 equipes em 3 categorias, que são 21 equipes, né? 21 mas equipes. Dá um bom número de jogos todos os finais de semana. E o interessante e importante, o Thiago, que são jogadores que estão disputando essa competição. Você vê o nível técnico da competição, que dentro dessa competição tem atletas que jogam pelo Marília, no campeonato da federação, por Oswaldo Cruz, pelo Vossa de Assis, pelo Assisense e pelo Linense. E estão prestigiando a nossa competição. Vêm aqui para jogar pelo esse campeonato nosso aqui. De Tupã, quantos participam? O AITEC e o Brasinha Sumaré. Brasinha Sumaré. E a AITEC está com uma parceria com o Tupã Futebol Clube. Já para esse campeonato? Já está disputando o campeonato da federação. Aliás, eu, modéstia à parte, essa parceria foi uma ideia minha e do Marquinho, né, conversando com ele, e ele também tinha a ideia, né, que a gente colocar aí futuramente. O objetivo é projetar mais categorias vinculadas ao Tupã Futebol Clube, para que os jogadores possam disputar o campeonato da federação e que tenha, assim, uma condição de vestir a camisa do Tupã Futebol Clube. Então a gente fez essa parceria. A gente sabe do trabalho, assim, excelente trabalho que é feito pelo Marquinhos, pelo João, pelo Luan,
pessoal do ITEC, também a gente queria parabenizar o trabalho do Brasinho Sumaré também, que é um excelente trabalho. E a ITEC já revelou alguns jogadores destacados, né? O João pode falar disso, né? Eu vou deixar para o João falar, que ele é professor da escola. Mas então a gente achava interessante. E essa competição, na verdade, o objetivo, e a gente queria, eu queria agradecer muito o Renan, que ele deu uma força. Eu não sou de fazer média com ninguém, ele sabe disso. Obrigado, eu não sou curto no grosso, não é. Eu sou meu jeito. Mas eu queria agradecer muito duas pessoas. O Renan, ele chegou, abraçou a causa mesmo, e o Moacir Monari. Ele também foi outro cara que abraçou. E agradecer a Secretaria de Esportes pelo apoio que tem dado da competição. O Adonai, pessoa maravilhosa, tudo. A gente liga boa, assim, né? Fora de horário, precisando de campo, de acertar qualquer um detalhe, ele está pronto para atender. Então, a gente está tendo um respaldo muito grande para fazer essa competição. E o objetivo, Thiago e Renan, é fazer mais competições, visando justamente isso. Você bem colocou. A ideia é colocar esses meninos que tem uma... Que às vezes eles... O último campeonato que eu tinha tido assim, oficialmente, foi quando eu fui presidente da Liga, que eu organizava essa competição. Até um volume maior, número maior de equipes participantes. Mas é o primeiro, e o campeonato que a gente está fazendo agora, e o objetivo é fazer numa época também que eles não têm atividade, que é o segundo semestre, né, João? Poucas atividades. E o que acontece? Os meninos às vezes desanimam de estar só treinando, você entendeu? Esse treino não tem competição oficial. Verdade. Agora, esse campeonato, a gente até abriu um leque assim, de condição do menino sub-11, tem um menino de sub-8 lá, dependendo do resultado, ele pode colocar até 100 fichas. Você vê que os meninos jogar encanta. Até uma jogada assim mais dura, você vê que não tem maldade, é uma coisa assim muito boa mesmo. Eu estou muito gostando demais de ver essa competição. Domingo eu fiquei o período da tarde, né? O jogo começou às 15 horas, foi até a noite. E a gente observou lá uma série de carros, parecia um jogo de campeonato amador. Aquele monte de carro, um monte de gente. Era um campeonato infantil, os pais, os avós, mães. Que às vezes não tem nem oportunidade do jogo no sábado, mas quando tem o jogo no domingo, eles compareceram para ver os meninos jogar. E é uma alegria muito grande, a hora que faz o gol e aquela coisa, e o trabalho também. Eu tenho visto assim, os professores são umas pessoas bastante educadas, tanto com a gente como com os meninos. Então isso é muito importante. Se a gente não se revelar um jogador ou outro, né? Mas pelo menos vai se formar homens para a sociedade futuramente. Só interferindo um pouco, Thiago, isso que eu ia falar. O Sersão, a gente conversou antes, ele estava falando do público, falou, Renan, parece até jogo do Tupã, de tanta. Tem campo aí que está lotado. A TV Câmara vai cobrir agora esse fim de semana lá, nós vamos levar lá. Mas o mais importante, Sersão, claro, competição. O Marquinhos treinou também, eu joguei no Tupã, joguei, a gente treinava, disputava torneio, mas o que é o mais importante? Quantas crianças aí vocês estão tirando da rua? Quantas crianças que era para estar na rua? E vocês estão lá treinando, agora competição. Então, além do trabalho esportivo que você faz, João Gabriel, Marquinho, Diego, Marola. Excelente. Além do trabalho que vocês fazem aqui, voluntário, que é importante, tá tirando esse pessoal da rua, esse pessoal que podia ir pra, até para um crime futuramente, vocês estão trazendo para o esporte. Eu estava conversando com você, com o Marquinho lá no dia do sorteio, tem que ter nota boa. Isso. Então, quer dizer, além do trabalho esportivo, que eu quero valorizar aí do Sersão, do pessoal... É o trabalho social que ele está fazendo aqui na nossa cidade e de graça. Tá certo. A gente vai continuar esse bate-papo depois do intervalo. Eu vou querer conversar um pouco mais aqui. Conversar, de fato, com o João Gabriel para falar do nível da revelação dos atletas, como o próprio Sersão já disse. E eu acredito que o Sersão falou, né? O fato de colocar eles para competir dá um plus a mais na motivação. Então, até a forma de jogar muda, né? Creio eu, né? Mas a gente vai continuar esse bate-papo depois do intervalo. Não saia daí, a gente volta já com o programa Ponto de Vista.